Olá, bom dia. Oi, pessoal, bom dia. Liberdade de Juliana Salles gera revolta em Vitória. Juliana estava presa porque seria cúmplice do marido, o pastor Georgeval Alves, suspeito de abusar e matar os filhos Cauã e Joaquim. Juliana deixou o presídio na madrugada de hoje, uma decisão da justiça que revolta parentes e amigos das vítimas. Em Cachoeiro de Itapemirim, polícia prende mãe e padrasto de menino encontrado morto dentro do banheiro de casa. A mãe contou que a criança tinha tirado a própria vida, mas o laudo apontou que Luiz Gustavo foi morto por estrangulamento. UPA pronta, mas não funciona. Moradores de Viana esperam há quase 2 anos por atendimento 24 horas. Vamos saber por que a unidade ainda não abriu as portas para a comunidade. O TN fala da doença do caramujo. Nicolas chegou a perder os movimentos da perna, sentiu fortes dores nas costas. O diagnóstico nem sempre é fácil. Por isso, a importância de procurar atendimento nos primeiros sintomas da doença. Conexão Justiça, conexão do bem, conexão emocionante. Aos 78 anos, Dona Maria recebeu o presente mais esperado durante a vida inteira, a sua certidão de nascimento, um pedaço de papel que a transformou em cidadã de verdade. Fique com a gente, o nosso retorno é rapidinho. Está livre Juliana Salles, ex-pastora, mãe dos irmãos Joaquim e Cauã, torturados, estuprados e mortos em Linhares. Teve o pedido de liberdade provisória aceito pela justiça. Quem tem os detalhes ao vivo é o repórter Luciano Rosetti. A Juliana foi presa em junho e a defesa comemora essa liberdade. Exatamente, Ingrid George, amigo do TN, a ex-pastora Juliana Salles saiu da penitenciária feminina de Cariacica nesta madrugada. A decisão foi do juiz André Dadalto de Linhares. Só lembrando que Juliana estava presa porque, segundo o Ministério Público, ela teria sido omissa. Mas a decisão de soltá-la foi proferida ontem e essa decisão foi tomada ontem, né? E Juliana foi solta por volta de 3h30 da madrugada, onde ela estava presa na penitenciária feminina de Cariacica. Para comentar essa decisão do juiz, nós estamos aqui na presença do doutor Leonardo Loyola, advogado criminalista e especialista em direito penal. Tá certo, doutor, que a gente não sabe o que teria motivado, né, a soltura de Juliana, mas tentando entender essa decisão do juiz, por que ele decidiu por soltá-la? Boa tarde. Boa tarde a todos. A questão é a seguinte, a prisão ainda é uma prisão provisória, ou seja, o processo ainda está em tramitação. Então, neste caso, o juiz decide pela necessidade ou não da prisão de acordo com o risco que a pessoa pode representar, ou a sociedade, ou o processo, afetar as provas. A regra no nosso direito é responder o processo de liberdade e a prisão se dá em casos excepcionais. Então, neste caso, o juiz deve ter entendido que a prisão dela não era mais necessária por conta do processo e ela poderia responder o processo de liberdade. Isso não equivale a uma absolvição, nem nada. Ela simplesmente agora vai continuar respondendo o processo, porém, em liberdade, por ter entendido o juiz que a prisão não era mais necessária. Os fundamentos o juiz deve ter explicado na decisão, né? Poderia também ter imposto algum tipo de medida cautelar, do tipo a tornozela eletrônica, como as pessoas conhecem. Então, hoje nós temos ou a prisão, respondeu o processo preso, né? Que seria a prisão provisória, no caso a prisão é preventiva, um tipo de prisão provisória, ou responder liberdade. Nesse caso, ela estava presa, o juiz entendeu que a prisão não era mais necessária. É assim que funciona o nosso direito. E a família, por causa disso, né, doutor, a família do pequeno Cauã ficou revoltada com esse processo de soltura de Juliana. Tanto é que hoje pela manhã eles fizeram um protesto em Vitória. A Tainá Lopes foi lá e acompanhou tudo e mostra agora pra gente numa reportagem que ela fez. Vamos ver. O protesto foi a maneira encontrada por familiares de Cauã para manifestar a revolta por saber que a pastora Juliana ganhou a liberdade. Faixas da Avenida Jerônimo Monteiro, no centro de Vitória, foram bloqueadas por familiares e apoiadores para chamar a atenção de quem passava pelo local. Juliana Salles deixou a prisão na madrugada de hoje. Ela estava presa desde o dia 20 de junho, por suposto envolvimento na morte dos próprios filhos, Cauã, de 6 anos,
e Joaquim, de 3 anos, em Linhares. A decisão foi proferida na tarde de ontem pelo juiz André Bijos D'Adalto, da primeira vara criminal de Linhares, que é responsável pelo caso. É mais um capítulo de tristeza na vida de familiares de Cauã. Nós queremos que realmente haja uma mudança na lei brasileira, porque é indigno isso. Uma mãe que foi omissa, que 2 filhos morreram. Ela está solta, por quê? Cauã e Joaquim morreram em abril deste ano, nesta casa em Linhares. Na noite do crime, as crianças estavam com o pastor Georgeval Alves, padrasto de Cauã e pai de Joaquim. Após investigações, a polícia conseguiu provar que George, como era conhecido, estuprou, espancou e carbonizou as crianças. Ainda tentou ocultar o crime. Juliana não estava na cidade no dia das mortes, mas para a justiça, ela sabia dos riscos de deixar os filhos sozinhos com o pastor. Georgeval está preso desde o dia 28 de abril. Ela mandou mensagem que ela estava feliz para a mãe dela. Quando a mãe dela pergunta como ela estava, ela tirou selfie sorrindo após a morte do meu filho e do Joaquim. E o mesmo juiz que fez essa declaração, 17, é o mesmo que soltou ela. Cadê a justiça? Cadê? Este advogado criminalista explica como a justiça pode ter avaliado o pedido da defesa de Juliana para chegar à decisão de conceder a ela a liberdade provisória. No término do inquérito policial, o delegado já havia concluído que ela não tinha nada a ver com o crime. Isso aí abriu uma brecha para a defesa. O juiz, sopesando as provas da defesa, entendeu que ela não deveria continuar presa e então concedeu a liberdade condicional, mas ela vai responder o processo até o final. Clemilda, mãe da menina Tainá, participou do protesto. Ela tem acompanhado de perto o sofrimento da família de Cauã. É uma forma de eu retribuir o que fizeram por mim, né? Isso para mim me faz eu relembrar de 2016. Onde ele estava preso, eles colocaram na sociedade e ele chegou a mim. É injusto eu saber que eles estão colocando monstros nas ruas para chegar em outra família. A família de Cauã quer ver Juliana atrás das grades novamente. A minha indignação é grande. Aí você me diz que uma mãe que foi omissa de um crime hediondo, onde morreu 2 filhos dela, aí ela vai ser solta, ser beneficiada, porque ela tem um filho? Me diz, é justo isso? Muito bem, a gente acabou de ver a grande revolta dos familiares de Cauã por causa do processo de soltura de Juliana Salles. Né? A gente viu a revolta deles com a decisão da Justiça de Linhares. Né? Agora, como foi o processo de soltura de Juliana? Vamos entender melhor? O Fábio, ontem à noite, fez uma reportagem para a gente. Vamos ver. Juliana estava presa desde o dia 20 de junho. Primeiro, foi detida em Minas Gerais e depois transferida para o Centro Prisional Feminino de Cariacica, na Grande Vitória. A ex-pastora é acusada pelo Ministério Público de duplo homicídio, duplo estupro e fraude processual por ter alterado a cena do crime que vitimou os próprios filhos, Joaquim Alves, de 3 anos, e Cauã Salles, de 6 anos. Ela não estava na cena do crime, mas teria se omitido ao risco que as crianças corriam. O alvará de soltura teria chegado aqui no presídio por volta de 7 da noite, mas nem a Secretaria de Justiça, nem a defesa da própria Juliana durante toda a noite confirmaram essa informação. A defesa se limitou a divulgar uma nota em que comemora a decisão da justiça e diz que vai trabalhar para conseguir um habeas corpus agora para Georgeval Alves. Ele é acusado dos mesmos crimes que a esposa, além de ter torturado as crianças. O crime aconteceu no dia 21 de abril, em Linhares. E na época, os acusados alegaram que tudo não passava de uma fatalidade. Apesar da soltura de Juliana, o processo ainda corre em segredo de justiça. Muito bem, a gente acabou de acompanhar na reportagem do Fábio, né, todo esse processo de soltura que envolveu, né, a liberdade da pastora, da ex-pastora Juliana Salles. Só lembrando, só para a gente recordar um pouquinho e reforçar esse ponto, né, ela saiu da penitenciária feminina de Cariacica por volta de 3 da madrugada. A decisão foi do juiz André D'Adalto, da Justiça de Linhares. O pastor Georgeval Alves
continua preso. A gente agradece aqui os esclarecimentos, né, dados pelo doutor Leonardo Loyola, advogado criminalista e especialista em direito penal. Ingrid e Jorge, volto com vocês. Obrigada, Luciano. E na verdade é um contraponto, né? A defesa da pastora Juliana, ela comemora. É, a defesa do pastor Jorge Erval se anima com a possibilidade da soltura dele também, enquanto os parentes e familiares das crianças foram às ruas hoje pedir justiça, né, querem a volta da pastora para a cadeia. Quer dizer, é um contraponto. A gente sabe que a polícia e o Ministério Público apresentaram provas contundentes desse crime que chocou todo mundo ficou chocado. Duas crianças, né, Joaquim e Cauã, mortos, estuprados, torturados, mortos carbonizados, inclusive, dentro de casa, por quem deveria proteger. Então é isso. E a dona Clemilda, ela falou um fato ali que chama muita atenção. No caso dela, da filha dela, da pequena Tainá, foi agredida por um sujeito que já deveria estar na prisão, que foi solto também. Então, nós não estamos falando que a pastora vai fazer isso, não é? Mas olha só como que é incoerente essa questão da justiça. Esse prende e solta sem o julgamento e deixa a pessoa solta. Como pode isso? E às 3 horas da manhã, eu vi ali na matéria, né? Sair do presídio 3 horas da manhã, isso é no mínimo estranho, não é? No mínimo estranho. É, nós ouvimos aí dois advogados falando, mas a gente lembra que esse caso segue em segredo de justiça, então a gente não tem detalhes aí do que se passou, né, na cabeça do juiz para soltar a Juliana às 3 horas da madrugada. Bom, agora a gente fala de um crime bárbaro na Ponta da Fruta, em Vila Velha. A polícia descobriu que uma dona de casa desaparecida há quase um ano estava morta. Os restos mortais da vítima foram encontrados no quarto do marido dela. Ele manteve a ossada escondida debaixo de caixas e de lençóis. Os vizinhos do casal mal puderam acreditar no que estavam presenciando. Há quase um ano, um homem escondia o corpo da mulher morta em dezembro do ano passado dentro de casa, sem causar qualquer desconfiança. Ele era uma pessoa que convivia, dava bom dia, então nunca ninguém chegou a desconfiar, não. Nunca imaginei que isso poderia acontecer. Fiquei sabendo pelos vizinhos que me ligaram. Para mim é coisa de psicopata, porque manter uma pessoa morta dentro de casa, como que a pessoa come, dorme, consegue conviver com isso? Os restos mortais de Maria Clara Pinho Melo, de 54 anos, foram encontrados na casa onde morava com o marido, em Ponta da Fruta, Vila Velha. A ossada estava no quarto do casal, sob lençóis, roupas e caixas de papelão. Filemão Elias Melo, marido dela, usou inseticida e sal grosso para evitar o mau cheiro. Muro com muro, todo dia abre a porta, sai e entra. E não, a gente não descobriu nada de errado nele, assim, só vê tristeza nele. A única coisa que vi era tristeza. A suspeita de que Maria Clara pudesse estar morta veio de longe, mais precisamente de Minas Gerais, onde mora a filha dela, que denunciou o desaparecimento à polícia. A DHPP de Vitória foi acionada pelos policiais mineiros. Detalhe, os investigadores foram tão bem tratados pelo marido dela, que até mesmo eles tiveram dificuldade de acreditar que havia alguém morto dentro da casa. O casal de Minas morava na rua há 5 anos. Todos estranhavam a ausência de Maria Clara, mas toda vez que perguntavam ao marido sobre ela, recebiam a mesma resposta. Me perguntava a ele sobre a esposa, estava internada, só internada. Era o que ele me falava. Na versão do marido, Maria Clara teria se matado com uma agulha de insulina e que foi por medo da reação do irmão dela que ele manteve o corpo em casa. Olha, a mente do ser humano parece ser maior que o universo, né? Como disse a senhora ali da reportagem, um ano dentro de casa, o corpo da mulher, o marido comia, trabalhava, fazia tudo, conversava com os vizinhos. Não, e numa boa... Não, é sério, a gente tem que viver para acreditar e ouvir uma reportagem dessa, porque se contar realmente, sem a gente ver, é inacreditável. Um ano com o corpo da mulher e fazendo tudo, se passando tranquilamente por, né, por vizinhos, cadê a sua esposa, ela está internada. É algo, é como você falou, a mente humana, a gente não tem como decifrar, não. Não consegue entender. E na versão do marido, a Maria Clara teria tirado a própria vida, a gente viu aí na reportagem, usando uma seringa com insulina. E escondeu o corpo por medo da reação do irmão da vítima. Olha, há 5 anos, moradores de Viana Sede esperam a inauguração da unidade de pronto atendimento da região. A população cobra uma previsão para que a obra seja concluída.
O informativo anunciava em 2013 o sonho dos vianenses, uma unidade de pronto atendimento 24 horas. Em 2014, a obra começou, tudo indicava que o sonho estava se tornando realidade. Só que não! A UPA está aqui, nova, prontinha, finalizada há 2 anos, sem função alguma. E isso tem revoltado a população. Estão esperando o quê para iniciar? Nós não sabemos o que fazer, estamos pedindo socorro. A ausência do PA 24 horas traz transtornos para os moradores. Uma senhora foi no Arlindo Silasque para ter a criança, sentindo as contrações. O médico deu um diagnóstico errado, falou que ali tem a criança após 2 dias. A mulher saltou do ônibus, caminhou a pé, subiu aquele morrinho ali. Meia hora depois, estava dando à luz a criança, ao Deus dará, e ninguém socorrendo a mulher. Nós socorrimos ela. Ficamos 55 minutos aguardando a ambulância aí de Cariacica para nos atender. A gente tem que sair daqui, correndo Vilasca, a gente não tem ambulância, aqui não tem uma injeção, não tem um pediatra, não temos nada. Então a gente está cobrando uma coisa que a gente temos direito. Por enquanto, os moradores são atendidos na unidade de saúde de Viana Sede, que é responsável pela população de 4 bairros da região. O atendimento vai até às 5 da tarde. Caso de urgência, às vezes, a gente tem que sair correndo, chega no PA de Arlindo Vilasca e... Se a pessoa estiver necessitando de uma consulta rápida, caso de urgência, chega até vir a óbito. Uma obra bonita que nem inaugurada foi, está passando por reforma. Isso é vergonhoso. O secretário municipal de saúde disse que a prefeitura ainda aguarda a última parcela de recurso do Ministério da Saúde para pagar fornecedores e estruturar a UPA. Nós temos o mesmo interesse da população, dos moradores de Viana. O que nós estamos seguindo é um rito do Ministério. O Ministério da Saúde ainda deve à prefeitura de Viana a última parcela para a conclusão, né, que a gente está finalizando aquela unidade lá. Esse recurso é destinado a pagamento de fornecedores, pagamento das empresas que estão finalizando a UPA. No dia 5 de dezembro, haverá uma vistoria do Ministério da Saúde. Só depois a UPA será credenciada e a Prefeitura tem até 90 dias para colocar tudo para funcionar. Sobre o atendimento das ambulâncias, o secretário disse que a regulação é feita pelo SAMU. Nesses casos, a orientação é ligar 192. Agora pensem num transtorno para a segurança e para a saúde dos moradores na Praia da Costa, em Vila Velha. Carros abandonados na rua viraram abrigo de bandidos e de bichos. Eles já foram úteis, mas hoje estão descartados como o sapato velho. Só que este abandono traz problemas. Estes veículos estão abandonados na rua Joaquim da Mota, na Praia da Costa, em Vila Velha. A presença dos carros tem influenciado em algumas questões por aqui, como na ocupação das vagas. Principalmente no final de semana, que a rua fica mais movimentada, porque o pessoal vem para fazer turismo mesmo no Morro do Moreno, então ocupam vagas na rua, né? Na segurança pública. Já notei várias vezes que tinha gente dentro do carro e atrapalha muito porque gera insegurança, né? Às vezes a gente está passando, você não sabe o que a pessoa está fazendo ali dentro, qual é o intuito, além de gerar medo. Na higiene. Esse carro traz rato, está cheio de rato, larva de mosquito e abrigo de morador de rua também. Além de estar trazendo vários problemas, também está aqui enfeiando a rua, né? E alguns veículos abandonados estão assim, ó, literalmente abertos. O problema é que, como eles estão abertos, quando chove, a água fica parada. Claro, colocando em risco quem mora por aqui. Né, Rafa? Sem dúvida, o poder público nos cobra empenho em relação à prevenção à dengue, aos cuidados que nós temos que ter dentro dos nossos lares, e eles mesmos deixam esses veículos aqui nesse estado, provocando cada vez mais a insegurança, possíveis doenças e deixando feio a nossa rua, a nossa cidade. Tem carro que está há tanto tempo aqui largado que nasceu até mato na roda, é. As reclamações já foram canalizadas para a prefeitura, mas... A gente tem tentado, junto à prefeitura, com que eles saiam, mas a gente não tem mais, não sabe mais o que fazer. O que a prefeitura diz quando vocês reclamam dessa situação? Que o carro, quando tem placa, eles não podem mexer.
e que só podem tirar quando não tem. Então, a gente fica sem saber o que fazer e para quem a gente procura. Tá aí, carros abandonados e seus inúmeros transtornos para a segurança pública, para a saúde, para o visual da rua, para o bem-estar dos moradores. Aliás, a Rafaela, uma das personagens da reportagem, resumiu muito bem tudo isso. O poder público cobra ações para diminuir o risco da dengue, para evitar assaltos, para cuidar das ruas. Mas a pergunta que fica é, cadê o exemplo? Pois é, a Prefeitura de Vila Velha disse que, de acordo com a lei, os carros abandonados são removidos desde que tenham pneus vazios, vidros quebrados, lataria danificada e acúmulo no seu interior. A Guarda Municipal começa o processo para sua remoção, que prevê a notificação do proprietário. Então isso já deveria ter sido feito para ontem, né? Porque os carros estão aí do jeitinho que foi, que você acabou de falar. De qualquer forma, uma equipe da Prefeitura prometeu ir ao local para adotar as providências necessárias e iniciar o processo de remoção dos veículos indicados. Polícia prende mãe e padrasto de menino encontrado morto em apartamento de Cachoeiro de Itapemirim. Esse caso aconteceu no mês passado e, em depoimento, a mãe contou que a criança tinha tirado a própria vida com uma corda. Mas o laudo apontou que Luiz Gustavo, de 9 anos, foi morto por estrangulamento e não enforcamento. A mãe, Tamires dos Santos Ferreira, e o padrasto, Juliano dos Santos Fonseca, foram presos preventivamente em Vargem Alta. Segundo a Polícia Civil, a prisão foi necessária para não atrapalhar as investigações. No dia da morte, populares ficaram revoltados e chegaram a incendiar o carro e a saquear o apartamento da mãe. A mulher e o companheiro negam o crime, mas já foram encaminhados ao presídio. E o empresário Wagner Dondoni continua foragido. A Secretaria de Justiça informou que ele ainda não deu entrada no sistema prisional capixaba. A Polícia Civil informou que nesta quarta fez várias diligências para encontrá-lo, incluindo o endereço dele em Cariacica, mas Dondoni não foi localizado. As buscas continuam sem prazo para acabar. A polícia pede ajuda da população para prender o empresário, assim como outros condenados. Denúncias podem ser feitas pelo 181. Dondoni foi condenado a mais de 24 anos em regime fechado pela morte de uma família num acidente de trânsito que aconteceu há 10 anos. O júri foi na segunda-feira e na sentença o juiz determinou que Dondoni começasse a cumprir a pena imediatamente. O empresário pode recorrer da condenação, mas deve aguardar o recurso preso. O mandado de prisão foi expedido terça à tarde. Dondoni ainda não foi encontrado e nem se apresentou à polícia. O advogado dele disse que não há um prazo para que o mandado seja cumprido. Agora a gente fala de uma doença assustadora que provocou uma grave reação num jovem da Serra. O garçom de 21 anos começou a sentir fortes dores e aos poucos perdeu o movimento das pernas. E olha só, o diagnóstico, doença do caramujo. Ele acredita que contraiu a doença perto do local de trabalho, uma região com lagoas. Um molusco infectado por parasita foi o responsável pelo problema. O vídeo feito por familiares durante a fisioterapia do garçom mostra a dificuldade com que ele tem se locomovido. Os sintomas da doença do caramujo começaram na última sexta-feira. Paralisou a perna esquerda e a falta de fazer xixi. Ele está fazendo de sonda de 6 em 6 horas. Está muito dolorido ver... Ele jogava bola, fazia as atividades dele normais e ele está acamado agora, sem condições nenhuma. Foram 3 dias de muita dor e falta de diagnóstico correto. Antes de perder o movimento das pernas, Nicolas, que tem 21 anos, teve fortes dores nas costas e parou de urinar. Procuramos um especialista em doenças infecciosas para analisar o laudo médico e diagnóstico de Nicolas. Neste caso, o verme provocou uma inflamação na medula. É grave, mas com tratamento adequado, os sintomas desaparecem em alguns dias. É bem provável que ele estivesse infectado com a esquistossomose, e é um verme que vive na veia, ele não vive na luz intestinal como os outros. Provavelmente um verme migrou por essa veia vertebral aí e se instalou na medula espinhal e provocou um foco de inflamação na medula. No caso do Nicolas, serão necessários ao menos mais 10 dias de internação e acompanhamento médico. O médico falou que vai melhorar, mas com o tempo, né? Com bastante fisioterapia. Vamos entregar na mão de Deus, né?
O caramujo em questão não é o africano responsável por infestações em cidades litorâneas como a capital Vitória. O vetor da doença está presente em água doce, lagoas ou valas que recebem esgoto in natura. Há casos de esquistossomose na região de Terra Vermelha, em Vila Velha, áreas rurais dos municípios de Cariacica e da Serra e também em alguns municípios do interior do estado. A orientação neste caso não poderia ser outra, se manter distante da água. Quem está em casa tem que saber que se existe esquistossomose, transmissão de esquistossomose na área, todo cuidado para não entrar em contato com as águas. A Secretaria de Saúde Estadual Municipal tem que orientar os profissionais da saúde, os médicos, da equipe de vigilância, transmitir para as pessoas, enfim, educar para evitar o contato com as águas contaminadas. Olha que consequência grave esse caramujo, hein? Quando uma pessoa infectada pelo parasita contamina a água, os caracóis que vivem naquele rio ou lago também são contaminados. Se alguém pisa descalço, nada ou toma banho nessa água, também pode ser infectado. Pois é, e a infecção que o Nicolas teve afetou a medula, a forma mais grave. Então, a prevenção é o melhor caminho. O Nicolas vai melhorando aos poucos e a gente torce para que ele se recupere logo. Vai ficar tudo bem, né? O Conexão Justiça de hoje é muito especial. Você acompanhou aqui com a gente o drama de Dona Maria, que aos 78 anos não tinha nenhum documento. Mas isso agora é passado. Pois é, a Marcele Autoé fez uma surpresa para a dona de casa e entregou a certidão de nascimento que ela tanto esperava. Um simples pedaço de papel que transformou Dona Maria em cidadã brasileira. O sonho de uma vida inteira. Conexão Justiça voltou ao bairro Soteco, em Viana, para mais uma vez falar da história da Dona Maria, que não tem documento nenhum. Vamos relembrar um pouquinho o caso. Dona Maria foi dada quando criança, viveu em casas de família e nunca foi registrada. Ela nem sabia direito a data de nascimento. Quando gravamos a reportagem em dezembro do ano passado, a dona de casa achava que tinha 77 anos. A Defensoria Pública Estadual acionou a Justiça em abril de 2015, pedindo a certidão de nascimento para Dona Maria. Mas, mais de 2 anos depois, o processo ainda estava parado. O documento fazia muita falta para ela. Meu registro, eu quero, eu preciso dele, porque se eu morrer, vou me botar assim em qualquer lugar. Às vezes a pessoa fala que eu não existo, que eu não sou nada. Falam isso para a senhora? Falam. Aí me dói. Aí me dá aquela dor por dentro tão grande que até desanimo de sempre viver. Qual a primeira coisa que a senhora vai fazer com o documento? Botar meu joelho no chão e agradecer a Deus. E depois que a gente fez a reportagem há cerca de 1 ano, nós fomos no fórum, conversamos com o juiz e olha aqui, tá aqui a certidão da Dona Maria, mas ela não sabe de nada ainda não, tá? Nós dissemos para ela que a gente voltou aqui na casa dela para fazer uma outra reportagem, para ela contar sobre as dificuldades de não ter documento nenhum. Ela vai saber que tem a certidão daqui a pouquinho. Vamos lá fazer essa surpresa para ela? Assim como da outra vez, Dona Maria nos recebeu de braços abertos. E mais uma vez, a dona de casa se emocionou por não ter o registro civil. Eu vejo todo mundo com seus documentos. Eu não. E penso muita coisa. Estou esperando com paciência e eu vou conseguir. Vou. Consegui. A senhora fica muito triste, né, com isso. E a gente sabe que a justiça é demorada. Não tem previsão para esse documento. Uhum. O que a senhora acha disso? Eu não sei, né? Esperar com paciência. Para Deus, todo dia eu falo com Ele. Que eu preciso, Ele sabe, para Ele me dar. Botar aqui, ó. O que a senhora quer? Meu registro. A certidão de nascimento? É, meu certidão. É isso aqui que a senhora quer?
fazer o que eu te prometi, meu pai. É verdade mesmo. É verdade, dona Laura. Take a chance. Feel the light shine down. Live your life out now. You can dance. Tá aqui, ó. Eu te prometi, meu pai, de te mostrar, te agradecer de todo meu coração, todo meu amor. Pai, muito obrigada, meu Deus, Jesus. Muito obrigada, meu Jesus Cristo, meu Pai. Tô tão feliz, tô tão chorando, Pai, mas é que é Let the world see Life could be right now. Incrível que pareça, essa é a situação de muitos brasileiros e brasileiras. Pessoas que não foram registradas no seu nascimento ou logo após, têm o direito sim ao registro do nascimento, mesmo que tardio. Para isso, elas têm que procurar o cartório de registro civil mais próximo da sua residência e pedir para que seja efetuado esse registro. Se o chefe de cartório verificar que não há possibilidade de efetuar esse registro de forma extrajudicial no próprio cartório, ele vai encaminhar a pessoa para o Poder Judiciário para que ela entre com a ação competente. A senhora tem 78 anos, nunca teve aniversário? Não. Nunca? Não, também. E agora não com a certidão? Eu só quero isso aqui só. Agora. Aguenta mais uma surpresa? A gente ficou, né? Sensibilizada com a história da senhora, a gente falou, então a gente vai entregar o bolo para ela quando você for lá entregar o documento dela. E tá aí, presente da senhora. Que bonito. Gostou, dona Maria? Gostei. Tem mais um presente para a senhora. Um presentinho para a senhora, é um vestido, espero que a senhora goste, tá bom? Que bonito, olha. Pra senhora passear, tá bom? Só tenho a agradecer, primeiramente Deus, segundo vocês. Eu nem tinha esperança para esse ano, não, mas graças a Deus deu tudo certo. É uma conexão justiça especial, mas também que se tornou uma conexão do bem. Olha só quanta gente bacana, né? Veio aqui comemorar a certidão de nascimento da Dona Maria. É o Conexão Justiça do Bem, é o Conexão Justiça para deixar o nosso coraçãozinho igualzinho a um grãozinho de arroz. É para a gente repensar tudo na vida, eu falo, né? Pois você é. Vê, aos 78 anos, Dona Maria, grata por ter a certidão de nascimento, documento. E a gente ouviu ela falando ali, né? Nessa altura da vida, esperar com paciência. Isso é uma lição para todos nós, né? Que às vezes a gente não... Olha lá ela com vestido novo, hein? Vestido novo, festa de aniversário, grata. E a gente também. A gente exibiu uma reportagem dessa, pra gente também é muito gratificante, assim. Parabéns a Marcele, toda a equipe da Marcele, né? Que vê, recebe todos os dias essas mensagens das pessoas que querem ter o direito mínimo. É um direito mínimo, que já tem direito, mas não tem acesso, não sabe onde procurar. Parabéns aí a Marcele e a todo mundo que faz essa Parabéns produção. Parabéns ao Cezinha também, que acompanha a Marcele aí nesses desafios, né? A gente viu aí o doutor Sérgio também, o advogado. A Cláudia, que levou esse vestido, que Dona Maria ficou ainda mais linda, porque é uma pessoa linda, né? Humilde, simples, de coração. E aos 78 anos ganhou o documento aí. Nossa, é pra gente, como eu falei, é pra gente repensar a vida e parar de reclamar. Reclamar de quê? A gente tem que ser grato. Sempre, né? Dá atenção a tantos problemas pequenos, né? Bom, olha só, se você também tem dúvidas sobre os seus direitos, mande pra gente no conexãojusticatn@gmail.com ou na página profissional da Marcele no Facebook, Marcele Autoé Oficial.
Mudar de assunto agora, respirar? Olha, passar pela rodovia José 7 em Cariacica tem sido um verdadeiro desafio. Tem buraco para tudo que é lado. E a situação já estava feia antes da chuva começar, hein? Agora nem precisa dizer, tá bem pior. Olha só o transtorno causado pelos buracos na via. Neste trecho que fica na altura do bairro Porto Novo, o motorista precisa de muita atenção. É necessário reduzir a velocidade e contar com o bom senso de quem vem no fluxo contrário, já que o único jeito de passar por aqui é pela contramão. E foi exatamente isso que o João Vitor fez. Não tem jeito, esperar, ter o bom senso da outra parte, segurar para você passar, transitar. Senão não consegue não. Para o condutor, além da dificuldade, fica também o prejuízo. A Gislene sabe bem disso. Na última segunda-feira, o pneu do carro dela furou, depois que passou por um dos buracos. Infelizmente, não tem como, né, a gente ver, né? Chovendo muito, né? Tudo alagado. Eu tentei desviar de várias formas possíveis, mas, quer dizer, uma lagoa dessa aí, como que você vai desviar? Não tem como. Quando você olha, já está dentro da lagoa, né? Perdi um pneu. E olha, gente, eu conversei com moradores, comerciantes, motoristas, enfim, pessoas que passam aqui todos os dias. E eles garantem que a situação aqui do asfalto na rodovia José 7 já estava muito complicada antes do período chuvoso. Ou seja, a chuva veio e só piorou o que já estava muito ruim. Antes de começar essa temporadazinha de chuva aí. Antes já estava complicado. Já estavam já complicado já. A chuva piorou bastante, né? Ruim para quem passa de caminhão, ônibus, carro e pensa em um perigo para quem anda de moto. Muito medo, tem que passar devagar, né? E bem atrás, bem afastado dos carros, porque senão a gente não vê o buraco, acaba caindo. Para os pedestres tem mais dificuldade. Tanto faz chovendo como não chovendo, isso é a mesma coisa. O pessoal daqui do porto é sofredor e ninguém toma providência. Vamos à resposta. O DR confirmou que as chuvas danificaram o pavimento da José 7 e de outras vias estaduais. Mas o que a gente viu aí é que a chuva só complicou o problema que já existe, que já era péssimo, né? Diz também que assim que o tempo estiver firme, o serviço de conservação, entre eles o tapa-buracos, será reforçado. As manchinhas brancas vão aparecendo aos poucos e, de repente, tomam praticamente todo o corpo. Estamos falando do vitiligo. Uma doença que afeta a saúde e o psicológico também. A maioria dos pacientes precisa lidar com o preconceito. O Fala Doutor de hoje conversou com uma médica especialista que explicou sobre o tratamento. As primeiras manchas começaram a aparecer nas pontas dos dedos, das mãos e dos pés. Foi por acaso que Rita descobriu o vitiligo. A minha manicure, observando o cantinho da minha unha, observou um branquinho em vários dedos. Eu não havia percebido. Então ela me chamou a atenção e falou que era para eu olhar, procurar um médico, né? Procurei e realmente foi diagnosticado como vitiligo. A doença manifestou em 2002, quando Rita tinha 41 anos. Essas fotos ilustram como era a pele dela antes da doença. As manchas hoje estão por todo o corpo. Apesar da minha aceitação, eu tenho que conviver com os olhares, o olhar do diferente. Sei que às vezes as pessoas olham não com intenção, nem não sei como é, não tem como definir todos os olhares. Mas que incomoda, incomoda. Karina tem 23 anos e há 5 convive com o vitiligo. As primeiras manchas apareceram no pulso e no olho. E aí elas foram aumentando, foi aparecendo no braço, depois no outro olho. Quando aparecia um lado, aparecia no outro. E foram aumentando muito rápido. O vitiligo é autoimune e pode afetar todos os tipos de pele. A causa ainda é desconhecida, diversos fatores podem contribuir para o surgimento da doença. A Rita, por exemplo, sempre teve a vida agitada, uma mulher de personalidade forte. Já Karina descobriu a doença em um período de abalo emocional. Levava tudo para mim mesmo, guardava, ficava remoendo coisas para não estourar. E isso fez muito mal. A dermatologista explica que há tipos diferentes de vitiligo. A forma mais comum é a forma que se manifesta geralmente ao redor dos olhos, ao redor da boca e na forma de manchas no corpo também simétricas, geralmente nos cotovelos, nas mãos, nos joelhos. Esse é o tipo mais comum.
E tem também a forma segmentar, que é uma forma localizada, uma forma que geralmente acompanha o trajeto de um nervo e ela fica somente naquele local do corpo. A doença não é transmissível, não tem cura, mas tem tratamento. Inicialmente o tratamento é à base de produtos tópicos, de cremes. Algumas vezes a gente associa a exposição solar ao uso de alguns cremes. Casos mais avançados a gente utiliza medicação oral e atualmente existe a possibilidade até do uso de algumas medicações injetáveis. Karina faz da aceitação o melhor remédio. Nas redes sociais expõe a vida com o objetivo de encorajar outras pessoas que tem vitiligo. O melhor tratamento é você saber quem você é, se amar, se aceitar e saber que independente de cor, independente de cores, né? Você é linda e que você tem que se amar do jeito que você é. Rita, após diversas tentativas de tratamento sem sucesso, resolveu parar e relaxar. Aceitou a condição e deu até um novo nome para a doença. Uma vez uma amiga minha, muito amiga, falou para mim, Rita, é vitiligo o nome da doença, mas eu vou te dar um conselho de amiga, encara essa doença com o nome contrário, nem te ligo. Então eu achei aquilo assim, eu peguei aquilo para mim que realmente está me ajudando muito. Sei que quando eu estou na rua as pessoas ficam olhando e eu, o que eu faço? Nem te ligo. Gente, eu amei a dona Rita, é isso mesmo, com humor desses, a senhora enfrenta qualquer coisa. E a nossa fortaleza é isso mesmo, ó, nem te ligo. A gente deve ligar mesmo, é para coisas boas, o resto não pode nos incomodar. Adorei a dona Rita. Sem dúvida, ó, parabéns a dona Rita e para a Karina também, que não se escondem por causa do vitiligo. E ainda incentivam outras pessoas a não terem preconceitos delas mesmas. Olha, quem quiser acompanhar a Karina, é só segui-la no Instagram, @karinacolors, com dois L's. Olha, tem alerta de tempestade para hoje em quase todo o Espírito Santo. Pode chover forte, principalmente na Grande Vitória e nas regiões Sul e Serrana. Também há possibilidade de raios e rajadas de vento. O tempo deve ficar assim até o fim de semana. As temperaturas na Grande Vitória ficam entre 21 e 27 graus. E a Marinha do Brasil também emitiu alerta de ventos fortes que devem chegar a 60 km por hora, com mar agitado e ondas de até 3,5 metros de altura no litoral capixaba. A Lua é assim como a gente? Não... Tá bom. Mercado de trabalho. Há vagas para almoxarife, analista administrativo, assistente fiscal, comprador, coordenador de logística, encarregado, gerente comercial, supervisor de produção, técnico em segurança e recepcionista. Cadastro no site psicostore.com.br. Quinta-feira, 8 de novembro. Vamos juntos conferir o que é destaque no Jornal A Tribuna. Lojas começam hoje a contratar 5 mil para atendimento no Natal. Aqui na foto principal, professora faz sua primeira tatuagem aos 101 anos. Pai baleado em assalto ao deixar filha na creche. Senado aprova reajuste de 16,38% para ministros do STF. Fluminense precisa de milagre na Sul-Americana. Faculdades abrem novos cursos à distância para 30 profissões em alta. E ainda é manchete no Jornal A Tribuna desta quinta-feira. No AT2, vale tudo pela família, menos roubar e matar. Dom Dario, o novo arcebispo de Vitória. E no caderno especial sobre rodas, estrelas do Salão do Automóvel. O TN volta já com novas informações sobre a liberdade de Juliana Salles, a pastora que seria cúmplice do marido na morte dos dois filhos. A gente já volta agora, meio-dia e 31. Voltamos a falar do caso da ex-pastora Juliana Salles. Ela deixou a penitenciária hoje às 3 da madrugada, depois de um alvará de soltura expedido pela justiça. O caso segue em segredo e, por isso, não foram divulgados os argumentos que levaram o juiz a essa determinação. E pela manhã, familiares e amigos das vítimas, Joaquim e Cauã, fecharam duas avenidas no centro de Vitória em protesto contra a liberdade de Juliana. Eles colocaram fogo em pneus e interditaram a Avenida Getúlio Vargas.
com faixas e palavras de ordem pediam justiça. Juliana estava presa desde o dia 20 de junho, suspeita de envolvimento na morte dos próprios filhos, espancados, estuprados e queimados ainda vivos dentro da própria casa em Linhares. O ex-pastor Georgival Alves, marido de Juliana, está preso desde abril, acusado do crime. Bom, e a gente fica por aqui. Muito obrigada pelo carinho de sempre e audiência. Um beijo especial para Kênia Borges, que entrou lá no meu Instagram, disse que assiste o TN todos os dias e tem carinho por todos nós. Então, ó, um beijo para você, viu, Kênia? E até amanhã às 11h45. E eu te espero logo mais às 7h20 no Tribuna Notícias, segunda edição. E agora tem ela, Débora Moraes, no Ronda Geral. Antes de entrar, Débora, deixa eu só dar um recadinho, porque você não veio ontem e a gente disse que você tinha passado mal. A Marcele fez questão de falar que você estava meio indisposto. Então, ó, o George está aqui, lindo como sempre, cheio de saúde. Obrigado, de volta, obrigado, né? Pelo carinho também das mensagens. Eu tive uma enxaqueca crônica e aí você perde um pouco o movimento, fica um pouco cego, é bem complicado. Mas graças a Deus agora já está tudo bem. Está tudo bem. Então vai daí, Débora.